Sejam todos muito bem-vindos ao canal Kalil Negócios Imobiliários. Eu sou o Luiz Fernando Kalil e hoje apresento para vocês uma casa com mais de 900 metros de terreno, quase 400 metros quadrados de área construída, 4 suítes, zona sul de Ribeirão Preto, condomínio fechado. Dá uma mostradinha aqui nessa lateral, uma casa de esquina, fica numa posição muito bonita. A casa passou por uma grande reforma há cerca de 2 anos. Dá uma olhada, que charme essa casa. Nós temos uma garagem para 6 carros, sendo 3 carros cobertos. Ó, a casa acolhe alguns gatos lindos, um deles vocês vão conhecer, está lá fora. Olha lá a outra, que linda, chegando ali. Garagem, parede em pedra, bem bonita, piso em porcelanato madeirado, acesso direto da garagem para dentro da casa, um jardim. Olha ali dentro, você vê a sala de jantar, detalhes arquitetônicos bem bonitos, dá uma cara mais moderna. Guarda-corpo todo em vidro, ferragem preta, vidro fumê, ferragem preta, acesso direto para o lazer da casa. Lá, você vê o lazer da casa. E bem-vindos aqui. Essa casa linda, moderna. Logo aqui a entrada, nós temos um lavabo muito charmoso. Olha isso. Aqui é um escritório bem espaçoso, porém está sendo ocupado no momento. Nós não vamos incomodar ali. Aqui nós temos todo o living de salas. Olha lá, sala de estar, uma sala de TV, sala de jantar, linda. Olha isso, que charme essa casa. Parte da cozinha, integração. Eu vou ali mostrar a parte íntima e venho aqui mostrar o social para vocês. Vamos lá. São 4 suítes na parte íntima, assoalho todo em IP. Olha que lindo, uma rouparia bem espaçosa aqui. Primeira suíte, olha aqui, casa com criança, essa alegria, esse colorido, toda climatizada, armário embutido, bem espaçoso. A casa tem um pé direito aí de quase 4 metros. Olha aqui, espelho. A casa conta com aquecimento solar, piscina aquecida. O condomínio é completo, com lago para pesca, 2 quadras de tênis, quadra de beach, campo de futebol, playground para as crianças. Por isso que a família escolheu esse condomínio para viver, que é um condomínio com muito espaço para as crianças curtirem, interagirem. Olha aí. Piso dos banheiros em granito. Vamos lá, terceira suíte, o gato lindo estava aqui, não sei se ele ainda está, gatão bonito, ai que menino preguiçoso, olha isso, coisa mais linda, não quer saber de conversa, não quer, isso é estranho na minha casa. Esse quarto é legal porque ele já tem um office aqui, então já dá para alguém da família usar aqui como office. Olha lá, armário. Oi, tudo bem? Oi, bonito. Você tá falando? Tô atrapalhando seu sono? Que lindo. Isso é muito bonito. E aqui é a suíte master. A casa tem roteador, Wi-Fi na casa inteira. Bem-vindos à suíte master. Uma cama gigante aqui, que é para muita gente caber. Olha lá, comedouro, bebedouro para os gatinhos. Essa suíte tem uma porta-balcão que leva ao corredor lateral, que vai lá para o serviço. São todos os dormitórios lá na frente, parte de varal e serviço. E aqui, sai na brinquedoteca das crianças. Ó, um espaço gostoso também, um armarião aqui para guardar
coisas. E vamos lá, vamos conhecer. Ai, chegou outra gatinha, que linda. É, vai lá, vai. Você é vesguinha, que bonita que você é. É muito bonita. Aqui, o closet. Dá uma olhada. Closet bem espaçoso. Oi, menina. Tudo bem? E aqui o banheiro da Suite Master. Dá uma olhada. Banheiro lindo, todo em porcelanato. A casa passou por uma grande reforma, cerca de 2 anos. 2 chuveiros. Bancada muito espaçosa, toda estilosa. Olha aí. Que foi, menina? Você é muito bonita. Você é vesguinha? Você vai ficar me acompanhando na filmagem? Tá bom. Que coisa mais linda. Vamos lá, vamos? Isso aí. Vamos conhecer a parte social dessa casa, que é linda. Olha o preguiçosão lá. E vamos lá. Olha lá. Ah, inclusive, como a proprietária tem criança na casa, tem câmeras, né, para segurança, para monitoramento em toda a casa, vocês vão ver. Olha lá. Aqui na parte de cima nós temos sala de almoço integrada, essa cozinha. Ouvi dizer que é uma das mesas mais utilizadas, obviamente, anexa à cozinha, que é gostoso, o coração da casa. Dá uma olhada. Ah, que bonitinho. Casa que gosta de gatinho é assim, ó. Até a decoração é de gatinho. Bastante armário, janelão, cuba muito espaçosa. Aqui você cozinha de frente para os seus amigos. Espaço para sua geladeira, dispensa. Você vai, menina. Olha aqui a área de serviço. Temos uma dependência de colaborador. Aquela porta que sai aqui na garagem. Olha lá. A porta que eu mostrei lá por fora. Aqui a área de serviço e o acesso de serviço da casa. Agora nós vamos aqui para as salas. Que gostoso, sala de jantar, uma boa integração essa casa tem, só um desnível aqui, ó, de 4 degraus, 3 degraus, toda climatizada, iluminação completa, detalhes da iluminação bem bonitos, olha lá a porta de entrada trazendo muita luz, espelho, aqui um ambiente, um espelho, aqui um living de estar ao pé direito dessa casa. Bem, bem fresca a casa, casa bem gostosa. Aqui temos mais uma sala de TV que pode ser isolada. Hoje, obviamente, dominada pelas crianças. Aí, que colorido bonito. Casa com criança é assim. Olha lá. Seu living de estar, gostoso. E aqui já a integração com a sua área gourmet. Olha que delícia. Está numa parte gostosa, ainda numa altura boa essa casa aqui no condomínio. Olha que linda, a sua área gourmet, churrasqueira carvão, sua bancadona, aí que delícia aqui também, espaço bem privilegiado, piscina deliciosa, aquecida, olha lá, aqui nós temos um chuveirão, aquela brinquedoteca que eu mostrei lá por trás, e olha que gostosa essa casa. Jardim gostoso, posição dela de esquina. Olha o tamanho desse limoeiro, já tá dando limãozão. Que delícia, florido. Olha aí, que gostoso. Do outro lado ali temos uma pequena prainha. E é isso, meus amigos. Mais uma novidade aqui do nosso canal. Se você gostou dessa casa, entre em contato comigo. Vem conhecer. Condomínio completo, seguro, delicioso, ao lado do Colégio Pequeno Príncipe, plena Zona Sul de Ribeirão Preto. Aguarde seu contato. Até o próximo vídeo. Vamos acabar esse vídeo mostrando essa gatinha linda. A casa das gatinhas. É?
Oi, menina. Vem aqui. Vem aqui. Pode vir. Ai, que linda. Ai, que bonita. Ai, que bonita você. Que menina mais linda. Oh, que lindinha, fazendo gracinha, que linda. E é isso aí, gente, a gente acaba o vídeo por aqui, com essa menina manhosa aqui, ó, mais linda do mundo. Então tá bom, isso aí, pessoal, até o próximo vídeo. Você quer vir conhecer essa fofura? Agenda sua visita e vem aqui conhecer.